Leitura do livro do Desassossego de Fernando Pessoa. Intervalo doloroso. Sonhar? Para quê? Que fiz de mim? Nada. Se espiritualizar em noite? Se estátua interior sem contornos, sonho exterior sem ser sonhado. Eu tenho sido sempre um sonhador irônico, infiel às promessas interiores. Gozei sempre, como outro e estrangeiro, as derrotas de meus devaneios. Assistente casual ao que pensei ser. Nunca dei crença àquilo em que acreditei. Enchi as mãos de areia, chamei-lhe ouro e abri as mãos dela toda em escorrente. A frase fora a única verdade. Com a frase dita estava tudo feito. O mais era a areia que sempre fora. Se não fosse sonhar sempre, o viver num perpétuo alinhamento, poderia de bom grado chamar-me um realista. Isto é, um indivíduo para quem o mundo exterior é uma nação independente. Mas eu prefiro não me dar o nome, ser o que sou, com uma certa obscuridade, ter comigo a malícia de me não saber prever. Eu tenho uma espécie de dever de sonhar sempre, pois, não sendo mais, nem querendo ser mais, que um espectador de mim mesmo, eu tenho que ter o melhor espetáculo que posso. Assim que construo a ouro e sedas, em salas supostas, palco falso, cenário antigo, sonho criado entre jogos de luzes brandas e músicas visíveis. Guardo, íntima, como uma memória de um beijo grato, a lembrança de infância de um teatro em que o cenário azulado lunar representava o terraço de um palácio impossível. Havia pintado também um parque vasto em roda e gastei a alma em viver como real aquilo tudo. A música, que soava branda nessa ocasião mental da minha experiência da vida, trazia para Real de Febre um cenário dado. O cenário era definitivamente azulado e lunar. No palco não me lembro quem aparecia, mas a peça do ponho, na paisagem lembrada, sai-me hoje dos versos de Verlaine e de Peçanha. Camilo Peçanha viveu de 1867 a 1926, era um poeta português que exerceu grande influência em Fernando Pessoa. Não era a que deslembro, passada no palco vivo, aquém daquela realidade da azul música. Era minha e fluida, e mascarada imensa e lunar, o interlúdio de prata e um azul findo. Depois veio a vida. Nessa noite levaram-me a cear ao leão. Tenho ainda a memória dos bifes no paladar da saudade. Bifes sei ou suponho que hoje ninguém faz, ou eu não como. E tudo se me mistura, infância, vivida à distância, comida saborosa de noite, cenário lunar, Verlaine, futuro e eu presente, numa diagonal difusa, num espaço falso entre o que fui e o que sou. Como nos dias em que a trovoada se prepara e os ruídos da rua falam alto como uma voz solitária. A rua franziu-se de luz intensa e pálida, e o negrume baço tremeu do leste a oeste do mundo, como um estrondo feito de escangalhamentos ecoantes. A tristeza dura da chuva bruta piorou o ar negro da intensidade feia. Frio, morno, quente, tudo ao mesmo tempo. O ar em toda parte era errado. E a seguir, pela ampla sala, uma cunha de luz metálica abriu brecha nos repousos dos corpos humanos. E com o sobressalto gelado, um pedregulho de som bateu em toda parte, esfacelando-se com o silêncio duro. O som da chuva diminui como uma voz de menos peso. O ruído das ruas diminui angustiantemente. Nova luz de um amarelado rápido. Toda o negrume surdo, mas houve agora uma respiração possível, antes que o punho do som trêmulo ecoasse súbito do outro ponto. Como uma despedida zangada, a trovoada começava a aqui não estar. Com um sussurro arrastado e findo, sem luz na luz, que aumentava, o tremor da trovoada acalmava, nos largos longes. Rodava em almada. Uma súbita luz formidável estilhaçou-se.
Estacou dentro dos cérebros e dos quartos. Tudo estacou. Os corações pararam um momento. Todos são pessoas muito sensíveis. O silêncio aterra como se houvera morte. O som da chuva que aumenta alivia com lágrimas de tudo. Há chumbo. O gládio de um relâmpago frouxo volteou sombriamente no quarto largo. E o som a vir, suspenso um hasto amplo, retumbou, emigrando profundo. O som da chuva chorou alto, como carpinteiras no intervalo das falas. Os pequenos sons destacaram-se cá dentro, inquietos. Esse episódio da imaginação é que chamamos realidade. Há 2 dias que chove e que cai do céu cinzento o frio de uma certa chuva, da cor que tem que aflige a alma. Há 2 dias. Eu estou triste de sentir e reflito à janela ao som da água que pinga e a chuva que cai. Eu tenho o coração opresso e as recordações transformadas em angústias. Sem sono nem razão para o ter, há em mim uma grande vontade de dormir. Outrora, quando eu era criança e feliz, eu vivia numa casa do pátio ao lado da voz de um papagaio verde a cores. Nunca, nos dias de chuva, se lhe entristecia a dizer, e clamava, sem dúvida do abrigo, um qualquer sentimento constante que pairava na tristeza como um gramofone antecipado. Eu pensei nesse papagaio porque estou triste e a infância longínqua o lembra. Eu não pensei nele realmente porque o pátio vizinho de agora, uma voz de papagaio grita arrevessadamente. Tudo se me confunde quando julgo que recordo é outra coisa que penso. Se vejo, ignoro. E quando me distraio, nitidamente vejo. Eu viro as costas à janela cinzenta de vidros frios, as mãos que lhes tocam, e levo comigo por um sortilégio da penumbra, de repente, no interior da casa antiga, fora da qual, o pátio ao lado, o papagaio gritava. E os meus olhos adormecem-me de toda a irreparabilidade de ter efetivamente vivido. Sim, é o poente. Chego à foz da rua da Alfândega, vagaroso e disperso, e ao clarear-me o terreiro do paço, eu vejo nítido o sem-sol do céu ocidental. Esse céu é de um azul esverdeado para o cinzento branco, onde, do lado esquerdo, sobre os montes da outra margem, se agacha amontoada uma névoa acastanhada de cor-de-rosa morto. Há uma grande paz que eu não tenho dispersa friamente no ar outonal abstrato. Eu sofro de não ter o prazer vago de supor que ela existe, mas, na realidade, não há paz nem falta de paz. Céu apenas, céu de todas as cores que desmaiam. Azul, branco, verde, ainda azulado, cinzento pálido entre verde e azul. Vagos tons remotos de cores de nuvens que o não são. Amareladamente escurecidas de encarnado findo. E tudo isto é uma visão que se extingue no mesmo momento em que é tida um intervalo entre nada e nada, alado, posto alto, em tonalidades de céu e mágoa, prolixo e indefinido. Sinto e esqueço uma saudade que é a de toda a gente por tudo, invade-me como um ópio do ar frio, há em mim um êxtase de ver, íntimo e postiço. Eu sinto e esqueço uma saudade que é a de toda a gente por tudo, invade-me como um ópio do ar frio, há em mim um êxtase de ver, íntimo e postiço. Para os lados da barra, onde o ter cessado o sol cada vez mais se acaba, a luz extingue-se em branco lívido que o azulada de esverdeado frio. Há um ar, um torpor do que não se consegue nunca. Cala alto a paisagem do céu. Nesta hora, em que sinto até transbordar, quisera ter a malícia inteira de dizer o capricho livre de um estilo por destino. Mas não, só o céu, do alto é tudo, remoto, abolindo-se, e a emoção que tenho, e que é tantas, juntas e confusas, não é mais que o reflexo desse céu nulo num lago em mim. Lago recluso entre rochedos hirtos, calado, olhar de morto, em que a altura se completa, esquecida.
Tantas vezes, tantas como agora, me tem pesado sentir que sinto. Sentir como angústia é só por sentir. A inquietação de estar aqui, a saudade de outra coisa, que se não conheceu, o poente de todas as emoções, amarelar-se-me, esbatido pela tristeza cinzenta da minha consciência externa de mim. Ah, quem me salvará de existir? Não é a morte que eu quero, nem a vida. E aquela outra coisa que brilha no fundo da ânsia como um diamante possível, numa cova a que se não pode descer? E todo o peso e toda a mágoa desse universo real e impossível, deste céu estandarte de um exército incógnito, destes tons que vão empalidecendo pelo ar, fictício, de onde o crescente imaginário na lua emerge numa brancura elétrica parada, recortado e longínquo e insensível. É toda a falta de um Deus verdadeiro, que é o cadáver vácuo do céu, alto de uma alma fechada. Cárcere infinito, porque és infinito. Não se pode fugir de ti. Com que luxúria e transcendente eu, às vezes, passeando na noite das ruas da cidade e fitando de uma dentro da alma as linhas dos edifícios, as diferenças entre as construções e as minuciosidades da arquitetura, a luz em que algumas janelas, os vasos como plantas fazendo irregularidades nas sacadas. Contemplando tudo isso, dizia com que o gozo da intuição me subia os lábios, da consciência esse grito de redenção. Mas nada disto é real. Eu prefiro a prosa ao verso como um modo de arte por duas razões, das quais a primeira, que é minha, é que não tenho escolha, pois sou incapaz de escrever um verso. A segunda, porém, é de todos, e não é, creio bem, uma sombra ou disfarce da primeira. Vale, pois, a pena que eu a esfie, porque toca no sentido único e íntimo de toda a valia da arte. Eu considero o verso como uma coisa intermédia, uma passagem de música para prosa. Como uma música, o verso é limitado por leis rítmicas que, ainda que não sejam as leis rígidas do verso regular, existem todavia como resguardos, coações, dispositivos automáticos de opressão e castigo. Na prosa falamos livres, podemos incluir ritmos musicais e, contudo, pensar. Podemos incluir ritmos poéticos e, contudo, estar fora deles. Um ritmo ocasional de verso não estorva a prosa. Um ritmo ocasional de prosa faz tropeçar o verso. Na prosa se engloba toda a arte, em parte porque na palavra que se contém todo o mundo, em parte porque a palavra livre se contém toda a possibilidade de o dizer e pensar. Na prosa damos tudo por transposição, a cor e a forma, que a pintura não pode dar senão diretamente.